Entender esse mistério de Deus que brota de uma palavra, que vai chegando ao coração e vai inebriando a alma. Uma palavra que nos vai direcionando para aquilo que é o mistério de Deus agindo na nossa vida. E aí a gente vai percebendo que nesse mistério, Deus vai se manifestando para que nós compreendamos aquilo que é a sua mensagem de amor. Dá uma olhadinha para essa pessoa que está do seu lado e pergunta assim para ela: você tem amigos, criatura? Você tem amigos? Sim ou não? Agora olha para ela e fala assim: você tem aquele amigo que você pode contar com ele em qualquer hora, sim ou não? E aí a gente começa a escutar palavras de Deus para poder entender aquilo que é que Jesus está dizendo para cada um de nós. Ele conta essa história de um homem que chega para visitar o outro, já era meia-noite, ele bate na porta do amigo e vai pedir pão. Me empresta um pão porque chegou uma visita lá em casa e eu não tenho com que muitas vezes servi-lo. E aquele homem vai dizer que já é tarde, que ele está dormindo. Será que ele é seu amigo de verdade? Se ele é seu amigo, ele vai se levantar pelo menos para te entregar aquilo, e mesmo que ele não fosse, te entregaria para ficar livre de você, para você parar de ser impertinente, para parar de ficar insistindo. Quantas vezes você já fez isso? Sabe aquela pessoa que vive atrás do seu tempo inteiro? Pede, fala assim: vou logo resolver isso, que pelo menos eu fico livre. Já aconteceu isso com você alguma vez, sim ou não? Já fez alguma coisa para ficar livre de alguém, sim ou não? Já fizeram com você também, criatura, para ficar livre de você? Do mesmo jeito, já fizeram. E aí a palavra de Deus vai dando sentido mais concreto para você compreender como Ele resgata a nossa vida. Olha o que Jesus está dizendo: é preciso ter uma oração que seja persistente. Ele parte desse princípio para chegar até cada um de nós e demonstrar. Sabe quando você reza e você fala assim: meu Deus, eu estou rezando, estou pedindo e parece que a coisa não acontece? Aquele que é persistente, ele alcança aquilo que vem de Deus. Só que a gente é assim: você começa a fazer uma oração e já quer que seja mágico. Pá! Fiz a oração, vou fazer essa novena. E aí Deus tem que fazer desse jeito para mim. Estou fazendo essa trezena. Deus tem que fazer. Estou fazendo aquilo e agora vai ter que acontecer. E aí a gente começa a perceber: a oração é aquilo que movimenta o coração. Olha o que diz a primeira leitura de hoje: povo insensato, será que vocês não compreenderam, viram o Cristo e não experimentaram? Viram a sua morte e não sentiram com Ele? Ele deu o Espírito Santo e vocês não tomaram posse daquilo que era a vontade de Deus. E aí a gente vai percebendo que uma oração que nos leva a uma conversão profunda é uma oração cheia de graça. Jesus olha e vai dizer para ele: imagina vocês, será que se um filho de vocês pedir um peixe, vocês vão dar uma cobra? Se pedir um ovo, será que vocês vão dar um escorpião? Se vocês que são maus sabem dar coisas boas, imagina o Pai do céu. Imagina o que Deus tem reservado para você. Imagina o que Deus tem reservado para mim. Imagina o que Deus tem reservado para nós. Imagina as coisas boas que Deus está ali aguardando para te entregar. Só que de vez em quando você é mole demais, criatura. Você desiste no meio do caminho. Você começa as coisas e não se entrega de verdade para poder entender como Deus age. Sabe, nessa semana, no programa da rádio, algumas pessoas falaram assim: padre, eu fiz uma promessa, mas será que eu poderia mudar essa promessa? Olha para o padre. Deus pede para alguém fazer promessa? Olha para o padre. Deus pede para alguém fazer promessa? Ele não pede promessa para ninguém. Mas quando você promete, você tem que cumprir aquilo que você prometeu. A gente não pode prometer aquilo que não pode fazer, mas aí chega no meio do caminho e fala assim: ah, mas eu fiz para ficar um ano. Vou pegar um exemplo. Fiz para ficar um ano sem comer chocolate, porque eu não estou aguentando, padre. Alcançou a graça. Aí fala assim: agora não estou aguentando. O senhor pode mudar? Qual é a única pessoa que pode mudar uma promessa? Só o sacerdote. Só você em diante do sacerdote. E se vier para mim falando assim: padre, posso mudar essa promessa? Pode. Quantos anos é, filho? 2 anos. Então faz 4. Faz 4 para você aprender a não brincar com as coisas de Deus. Faz 4 para você mergulhar naquilo que é a misericórdia do Pai. É claro que tem promessas e promessas, mas uma oração, ela não precisa de nenhuma barganha com Deus. Uma oração é entrega. Uma oração é abandono. Pedi e recebereis. Batei e vos será aberto. Procurai e vocês encontrarão. O que que você anda pedindo? Será que você anda pedindo certo? Santo Agostinho diz que nenhuma oração, ela deixa de ser escutada. A oração, ela é sempre escutada. Aquilo que pedimos muitas vezes
é o que muitas vezes não convém. E aí você está pedindo coisa, e aí você está batendo em porta que você está batendo para ser aberta? Às vezes você está batendo onde não precisa mais bater. Às vezes Deus está te dizendo, não é nessa não, criatura. Bate naquela de lá, que é lá que eu quero que você entre. É ali onde eu quero que você encontre as respostas. Procurai e achareis. O que você anda procurando? O que você anda procurando hoje? O que você gostaria de encontrar? A palavra de Deus vem nos levando para uma profundidade enorme. Não é uma oração mais ou menos, mas é uma oração de entrega. E aí pedindo o Espírito Santo, todos aqueles que o pedirem, o receberão. Quando a gente tem o Espírito Santo, a gente não precisa de mais nada. Quando você tem o Espírito Santo, você já está em movimento concreto para alcançar a graça de Deus. Quando você tem o Espírito Santo, ele desperta os dons. Quando você tem o Espírito Santo, não tem maldição. Quando você tem o Espírito Santo, não precisa ter medo. Quando você invoca o Espírito Santo, você está na graça. E aí nós vamos caminhando em direção àquilo que é as promessas de Deus na nossa vida. Dá mais uma olhadinha para essa pessoa que está aí do seu lado e diga assim para ela, você é terrível, criatura. De vez em quando você é terrível. Diga isso para ela. Agora olha para ela e fala assim, Deus está querendo te dar graça. Deus está querendo colocar nas suas mãos a bênção. Mas às vezes você não quer. Você está olhando para o outro lado e Deus está te dando a oportunidade de reconhecer, como dizia a primeira leitura. Será que vocês não viram? Será que não perceberam que Deus já está fazendo uma obra nova? E quando Ele faz uma obra nova, é para restaurar a nossa vida. Quando você reza por alguém, Deus escuta essa oração. Uma prova maior de que nós amamos alguém é quando nós rezamos por ela. Quem aqui está rezando por alguém? Quem aqui está colocando alguma pessoa hoje diante do altar? Então olha para essa pessoa que está do seu lado e diga para ela, Deus já está escutando a sua oração, criatura. Deus já está escutando. Ai, padre, mas será? Será que Ele está escutando? Só não escuta se você não fala com verdade. Só não escuta se você não rasga esse coração para deixá-lo atuar de uma forma nova. E aí a presença dele é aquilo que nos leva para esse gesto concreto de amor. Numa entrega profunda é onde Deus realiza a obra. Numa oração sincera é onde Deus realiza aquilo que tem que ser realizado. Quantas vezes você reza não acreditando naquilo que você está pedindo? Quantas vezes você reza duvidando? Quantas vezes na oração você não acredita nem mesmo naquilo que você está pedindo? Está rezando para alguém que está na UTI, mas desconfiando. Está pedindo uma graça e duvidando. Está colocando lá e pede para 500 mil pessoas para rezar com você. Mas você não acredita. Mas você não está tomando posse. Talvez nem precisaria deles. Talvez só a sua oração verdadeira e sincera seria capaz de devolver a paz para aquela outra pessoa. É o que Jesus hoje vai trazendo para nós, é o que Ele vai apresentando. Deus sempre dá coisas boas, somos nós que escolhemos as más. Deus nunca dá nada de mal para ninguém. Deus nunca manda enfermidade. Deus nunca manda nada que seja ruim. Somos nós que diante daqui da nossa pequenez vamos escolhendo aquilo que não é tão bom. E aí a palavra vai nos lecionando, prepara para aquilo que Deus quer te dar. Prepara para aquilo que Deus tem para você. Quando você ama alguém, quando você ama muito uma pessoa, você quer coisas boas para ela ou não? Você quer graça para ela ou não? Você quer vitória para ela ou não? Se você que gosta de uma pessoa e deseja tudo para ela, imagina Deus quando olha para você. Único, exclusivo. Aquilo que Deus tem reservado para você. Ah, padre, mas a minha vida é uma luta. Ah, eu já estou nessa labuta tem tanto tempo. Está difícil demais. Estou pedindo aquilo, estou pedindo aquilo outro. Uma oração sincera, oração que brota da verdade. Não precisa muitas palavras. Só precisa nascer do coração. Por isso que ele diz, pedi e receberá. Batei e vos será aberto. Buscai e achareis ou encontrareis. É Deus nos dando a graça de fazer uma caminhada tão plena com Ele e perceber que ali a vida transforma. Quer ver? Dá uma olhadinha para essa pessoa e diz assim para ela. Para quem você já rezou que você conseguiu uma graça? E alguma vez na sua vida? Você já rezou para alguém e essa pessoa alcançou alguma graça? Sim ou não? Sim ou não? Você já pediu algo para Deus e Ele te concedeu? Sim ou não? Tem hora que Ele concede, tem hora que você fala assim, parece que Deus não está me escutando, não.
parece que o negócio não está funcionando. Quantas vezes eu já vi gente falando isso? Não é que não está escutando, criatura. Ele está te dando a oportunidade de se preparar um pouco mais para acolher aquilo que é seu. Não existe nenhum vale de lágrimas que não seja transformado na graça e na misericórdia de Deus. Dá mais uma olhadinha e fala assim: você confia de verdade? Você confia no Senhor? Confia ou não? Você confia no Senhor ou não? Fala forte. Você confia no Senhor ou não? Então pronto, acabou. A graça já vem. Agora se eu confio desconfiando, se eu confio não entregando tudo, se eu confio não me abandonando, se eu confio muitas vezes chorando pelos cantos, já pedi para Ele e não tomei posse daquilo que Ele está dando, é uma oração infrutífera. Mas quando eu coloco nas mãos do Espírito Santo, como foi dito hoje, a bênção, ela chega. A graça, ela me alcança. E aí você consegue perceber os frutos que vêm de uma oração que é verdadeira. Sabe o que é mais bonito? Sempre tem alguém rezando pela gente. Em algum lugar, em algum momento, tem alguém rezando e pedindo pela gente. Agora mesmo, você reza por alguém e alguém está rezando por você. E é nesse clamor tão grande que a força de Deus, ela restabelece toda a nossa vida. Abra suas mãos e reze. Faça uma oração hoje. Fale com o Senhor. Não estou falando para você pedir uma coisa. Estou falando para você orar a Ele. Pode ser só um agradecimento. Pode ser só uma entrega. Às vezes até diz: eu não sei, padre, rezar. A graça está aí nas suas mãos. Como a criança. E vai balbuciando o nome do pai, da mãe. Numa confiança tão plena. Só vai dizendo para o Senhor: eu entrego, Jesus. Eu entrego hoje a minha vida. Eu entrego o meu coração. Eu entrego os meus sonhos, os meus projetos. Eu te entrego aquilo que sou. Transforma, Jesus. Pedi e recebereis aquilo que Deus coloca agora no meu coração. Não peça muita coisa. Peça uma única coisa agora, nesse momento. Uma bênção. As outras virão, mas só pede uma agora. A mais importante. Oferece para Ele agora. E diga: eu recebo, Jesus. Eu recebo, porque eu confio. Sei que os que confiam no Senhor.